Cada uma destas barras amarelas representa 10 blocos. Podemos ver aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Portanto, podemos considerá-las uma dezena cada. E temos 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Temos 8 dezenas aqui. São 8 dezenas. E temos 3 unidades aqui. Isto representa 3 unidades. Também podemos dizer que isto é o mesmo que 83. Temos o 8 na casa das dezenas, ou seja, 8 dezenas, e o 3 na casa das unidades, 3 unidades. Agora vamos subtrair. Vamos subtrair 25 ao 83. Vamos subtrair, vou fazer assim, vamos subtrair 25 ao 83. Devemos sempre começar pela casa das unidades. Temos 3 unidades e queremos subtrair-lhes 5 unidades. Levanta-se imediatamente a questão: como se faz isso? Como podemos subtrair 5 a 3? Ainda não sabemos como fazer isso. E se pudéssemos tirar uma dezena daqui, decompô-la e transformá-la em 10 unidades? Dessa forma, poríamos essas unidades aqui e, em vez de termos 3 unidades, teríamos 13. Vamos fazer precisamente isso. Depois já podemos subtrair. Vamos fazer isso. Pegamos numa destas dezenas e eliminámo-la. Vamos eliminá-la. Melhor, vou desenhá-la assim. Pegamos nesta dezena. Não, primeiro sublinhámo-la e decompomos-la em 10 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Pegamos nesta dezena e decompusemos-la em 10 unidades. Agora já não temos oito dezenas. Já não temos oito dezenas, mas sim sete dezenas. Agora temos sete dezenas. E quantas unidades passamos a ter? Deixamos de ter três unidades, acrescentamos-lhes outras dez. Então, 10 mais três é 13. Passamos a ter três unidades. Agora é mais fácil subtrair. Se tivermos... 13 unidades e quisermos subtrair 5, se subtrairmos 1, 2, 3, 4, 5, com quantas unidades ficamos? 13 menos 5 é igual a 8. É igual a. Vou usar outra cor. 13 menos 5 é igual a 8. São estas 8 unidades que temos aqui. Depois passamos à casa das dezenas. Temos 7 dezenas e vamos subtrair-lhes 2. Subtraímos uma e subtraímos duas. Quantas nos restam? Bom, ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco. Ficamos com cinco dezenas. Sete dezenas menos duas dezenas é 5 dezenas. Já está. 83 menos 25 é igual a 58. E a isto que fizemos chamamos reagrupar. Pegámos numa dezena e decompusemos-la em 10 unidades. E fizemos isso para podermos fazer a subtração na casa das unidades. Assim, em vez de termos 3 unidades, passamos a ter 13 unidades. E fomos buscar uma dezena à casa das dezenas para conseguir fazer isso. Para que não restem dúvidas, podemos escrever isto de outra maneira podíamos dizer que começámos com 83, que é 80 mais 3, e subtraímos e subtraímos 20 e depois subtraímos 5, ou seja, 25. Subtraímos 20 e depois subtraímos 5. Porém, não sabíamos como subtrair 5 a 3, já que 5 é maior do que 3. Então, em vez disso, fomos buscar uma dezena aqui. E 80 passou a 70. E emprestámo-la ao 3. 10 mais 3 é 13. E agora já podemos subtrair. Já podemos subtrair. 13 menos 5 é 8. E 70 menos 20 é 50. Então ficamos com 50 mais 8, ou seja, 58.